Leão, confiante e seguro. Tendência natural de ser o centro das atenções. Essa com certeza não sou eu. Eu já não tô conseguindo nenhuma vaga de pesquisa. Eu vou ficar morando com minha mãe pra sempre. Sua prima não pode ajudar? Não pode porque eu evito o contato com a Vanessa. Pra não ficar comparando o sucesso dela com o meu fracasso. Amiga, você não é um fracasso. Você só desperdiçou todas as boas escolhas da sua vida e escolheu as difíceis. Ah! Que isso? Tive uma reunião com a agência. Eles estão loucos atrás de uma pessoa pra falar de astronomia, um podcast. Olá! Então você que é Alice, nossa especialista em astrologia? Astronomia. Mas... eu entendo alguma coisa sobre signos. Chegou pra você. Foi alguém da Clock que me mandou? Escreva seu destino e o destino de todo zodíaco. Tudo o que leoninos fizerem nas próximas semanas terá destaque e brilho. Seu sucesso será meteórico. Parabéns! 1 milhão de seguidores. Eu tenho superpoder. Ares, é bom você desenvolver o seu lado doce, fofo e prestativo. Virgem, vê as coisas mais leves. Relaxa e vai curtir a vida. Alice! Você tá diferente. Câncer, confiança é a palavra-chave. Perdi totalmente o controle do livro. Sagitário. Você aceita? Casar comigo? Escorpião. Gêmeos. Aquário. Touro. Eu não sei mais o que fazer. Eu entrei pra uma gangue. Eu tomei ayahuasca. Eu tô fazendo aula de slackline, minha filha. Eu fui na farofa da GK.